Sem uma ferramenta dessa aqui, eu não teria feito hoje o que eu fiz. Muita coisa para um dia das 9 às 2 da tarde, muita coisa. Vamos que vamos, hein? Prontinho, minha gente, aqui já colocou aqui em cima, bonitinho aqui, legal. Já fez todos os pontaletos, o sol tá um pouco meio quente, a imagem tá meio ruim, ó. Já a gente já colocou aqui, gente, aqui, isso aqui a gente gastou o quê? Gastou uns 10 minutos para fazer isso? Não, né? 10 minutos, né? 10 minutos. 10 minutos, para cortar toda essa madeira. Por quê, gente? Essa máquina aqui, gente, a máquina muito boa, todo pedreiro, carpinteiro tinha que ter uma. Serra circular, gente, ajuda a mudar desse lado até a metade da madeira. Faço um corte desse lado e faço um corte do outro aqui. Bato no chão e quebra. Já tem vídeo mostrando, tá bom? Olha só, aqui eu fiz um risco aqui e o outro aqui. Aí eu venho aqui, ó, com a serra. Ó, nunca pode ficar na frente da serra. Você tem que ficar assim, ó. Aqui, ó, você vai aqui, ó. Aqui, ó, eu vou rodar aqui a madeira, vou marcar aqui o corte que tava desse lado aqui, ó. Eu vou vir, ó, vou marcar aqui do outro lado aqui, ó, pra mim cortar aqui, ó. Ó, cortar do lado oposto, certo? Corto do lado oposto aqui, então. Eu vou ter que quebrar aqui essa madeira. Então vou bater no chão para ver se a gente consegue, tá bom? Olha só, aqui é só levantar, ó, e fazer isso aqui, ó. Ok? Aí fica certinho, prontinho, legal. Pronto, aqui, ó. Olha só aqui, ó. Então aqui eu fiz o corte do tampo. Um pouquinho menor do que a tábua para não atrapalhar, entendeu? Então aqui vai apoiada aqui em cima. Então eu vou vir aqui, ó, só encaixar aqui, ó, madeira retinha, ó, ó, encaixou certinho, ó. Pois então, minha gente, aqui, ó, você pregou, aí fica balançando, né, ó, aqui, ó, ó, fica balançando, né? Aí a gente pega essas madeirinhas aqui, ó, se sarrafa, vocês veem que lá tá encostado na parede. Então eu vou forçar bem aqui, ó, o rapaz vai mostrar aqui, ó. Eu vou pegar essa arma aqui, vou forçar bem aqui e vou fazer isso aqui, ó. Pra quê, ó? Pra não balançar mais. Fizemos isso aqui também, gente. A gente é bom? Não, não. A gente aqui hoje, o patrão arrumou dois rapazes aqui hoje pra ajudar a gente. O patrão teve dó da gente e pagou aqui o dia do rapaz, pro rapaz vir aqui ajudar a gente. E a gente fez isso aqui hoje, gente. Montou essa live aqui hoje, 2 horas, sabadão, vamos embora. E tamo por aí. Se vocês puderem, gente, aí, abençoar o canal, deixando o seu like, se inscrevendo, compartilhando com amigos e vizinhos, isso vai ser muito gratificante. Pra mim, também, mas é melhor pro canal. Quando eu peço, gente, não tô pedindo pra mim, eu peço pro canal fortalecer o canal, pra mais pessoas ter a oportunidade. Gente, nessa live que eu tô montando aqui, vai ter tanto conteúdo, tanto passo a passo, tanta dica, que a pessoa até dormindo ela vai ser pedreiro. Entendeu? Até só ouvindo, sem nem olhar. Até dormindo, se ela sonhar com o canal, ela já vai aprender. Então, se vocês ficarem ligados, indicar para quem precisa, não tenha vergonha não. Onde você passar numa rua, ver uma pessoa lá conversando, olha, vê lá o canal do Zé Maria Lima, você vai ajudar o rapaz e automaticamente me ajudar, tá bom?
Não esquece também do canal Hobbies do Zé, gente. O do Zé tá começando agora, ó. É, se você não conseguir entrar no Hobbies do Zé, digita lá, ó, faça em carrinho de mão e cai direto. Forte abraço.